mais 10 facas em promoção. Essa aqui é uma faca em aço carbono, né? É uma faca de 4 milímetros, com mais ou menos 21 centímetros, 22 centímetros de lâmina, cabo de jatobá, bainha em couro, bovino. O preço dela, R$350. Essa aqui é uma outra, mais ou menos do mesmo estilo, cabo em angico preto, né? Ela tá meio suja aqui, mas é óleo que eu passei nela. Angico preto, também faca de R$350. Essa aqui já é uma faca mais espessa, né? Uma faca mais para mato, mas não deixa de ser uma faca bem cortante. É uma faca que serve para cortar costelinha de porco, peixe grande, né? Essa faca tá R$450. Bainha bonita também, feita em couro de bovino, né? Essa é uma outra também um pouco grossa, também um modelo mais ou menos parecido, faca de 20, 24 centímetros mais ou menos de lâmina. É uma faca com cabo de pau Brasil, né? Forjada também. É uma faca de R$450 também. Não, R$400 essa faca. R$400. Essa aqui é um modelo bastante conhecido já do Pinelli. É uma rinoceronte, né? Um cabo muito bonito. Em sucupira preto, né? Bem desenhado. É uma faca feita para corte, para bater mesmo, né? Uma corte, é uma faca que pega pão e faca criada mais para mato, certo? Mas também não deixa de servir qualquer propósito. Faca de R$400 também. Essa já é uma picanheira em aço carbono também, todas essas aí. É uma faca de R$450. Uma picanheira que serve também para uma faca do chefe, trabalho na cozinha, trabalho com carne em geral, uma faca que serve para o mar, para o acampamento, faca muito boa. Aí. Essa aqui já é uma faca em aço inox, o aço é um aço 4 milímetros, um aço importado, um aço 14C28, né? É uma faca mais para churrasco, mas não deixa de servir também para lidar na cozinha, lidar com carne. Cabo em jacarandá violeta, né? Um jacarandá bem escuro. Né? Qual o valor dela? Essa faca, o valor dela é R$450. Essa é uma faca em aço carbono também. É uma faca. Estou olhando, não é uma faca em aço carbono, é uma faca em aço inox. É uma faca em aço inox. Ela tem 4 milímetros. O cabo em jacarandá da Bahia também, né? É uma faca estilo bowie, uma faca muito cortante, uma faca a qualquer prova, para o mato, para carne, para churrasco, né? Essa já é uma faca de R$550. Essa também em aço inox, uma faca mais para cozinha, uma faca mais para churrasco, né? O cabo é em um cabo importado também, ébano africano. Quanto ela? Essa faca é R$550 também, pelo cabo. Essa também é uma faca inox, o aço é o 14C28,
de 8 um aço muito importante, um aço que não perde o fio fácil. Né? Precisa polir, né? Porque fica manchadinha assim por causa da bainha. Por causa da bainha, né? Antes de eu mandar, eu dou polimento e faço o fio perfeito e depois faço outro filme, né? Então, essa aqui é uma faca de R$450. Muito gostosa de pegar, muito boa para cortar, serve para churrasco, para cozinha, né? Quer dar um presente para a mulher, ou quer, a mulher quer dar um presente para o marido, a faquinha ideal, essas duas aqui, né? Do tamanho. Bom, o que, que tem hoje de promoção? Além dessas facas estar no preço bom, tem 24 horas e eu darei o envio também. A partir de agora, 24 horas, eu dou um envio de presente. Certo? Passou das 24 horas, o envio é por conta do comprador. São 24 horas de promoção a partir de agora. Né? Então. São 16 horas e 14 minutos. Então, até amanhã, às 16h14, está valendo. Envio gratuito. Envio gratuito, para qualquer lugar do Brasil. Certo? Telefone. Telefone é 41 996 70 50 12. Certo. Um abraço para vocês e até a próxima.